Salut! Você sabe a diferença entre o verbo sembler, paraître e ressembler? Se você não sabe, fique comigo na nossa aula de hoje. Eu sou Maria Rita do Quero Falar Francês e esse foi um pedido do Luiz Carlos Escudeiro. E eu vou responder quando vocês devem usar cada um deles. Se você ainda não está inscrito no meu canal, se inscreva e não se esqueça de ativar as notificações para você receber toda semana um novo vídeo. Primeiro nós vamos ver o verbo sembler e paraître, porque a diferença, a nuance é muito pequena entre eles. Inclusive, muitos dicionários consideram esses dois verbos sinônimos. O verbo sembler nós usamos quando nós queremos dar uma impressão mais pessoal na maneira que nós vemos algo, mas na prática essa diferença quase não existe. O verbo sembler e o verbo paraître, os dois querem dizer parecer. Eles são usados para designar uma aparência de uma pessoa, de um objeto ou de algo. Então nós podemos dizer, por exemplo, il semble content. Então, ele parece contente. Ou il semble triste. Ele parece triste. Também posso usar o verbo paraître. Il paraît content, il paraît triste. Então, ele parece contente ou ele parece triste. Um outro exemplo, elle ne semble pas très intéressée. Elle ne semble pas très intéressée. Então, ela não parece muito interessada. Vocês também podem usar o verbo paraître. Elle ne paraît pas très intéressée. Elle ne paraît pas très intéressée. Por exemplo, na frase, parece que ela não virá mais. Então, em português, nós começamos a frase com o verbo, né? Nós não colocamos nenhum sujeito, nenhum pronome na frente do verbo. Em francês, nós temos que colocar um pronome. Então, essa frase, ela é chamada de frase impessoal, frase impersonnelle. Então, ficaria il semble que. Você pode usar também il paraît que. Só que o il paraît que é muito literário, ele é considerado muito literário. O que é usado normalmente é o il semble que. Então, como eu falei, parece que ela não virá mais. Il semble qu'elle ne viendra plus. Por exemplo, na frase, me parece evidente que os resultados serão positivos. Também no francês tem que começar com il. Il me semble que les résultats seront positifs. Il me semble que les résultats seront positifs. Agora nós temos o verbo ressembler. O verbo ressembler também quer dizer parecer, mas no sentido de semelhança. Então você fala, ah, ele se parece com o pai, ele se parece, ela se parece com a mãe. Então nesse caso nós vamos usar o verbo ressembler. Um exemplo, il ressemble à son père. Il ressemble à son père. Ele se parece com o pai. E você? Você se parece com quem? Deixa aqui nos comentários, ok? Deixa aqui também nos comentários uma frase com o verbo paraître ou sembler. E não se esqueça de baixar a sua cópia do e-book gratuito para você ter mais dicas de como aprender francês. Então, esse foi o nosso vídeo de hoje. Se você gostou, curta e compartilhe. E não se esqueça de se inscrever no meu canal. Au revoir, à la prochaine!